pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou jogar Cat Bird. Não vou dar explicação, mas se inscreva se você não for inscrito, deixa o like e vamos começar o jogo. Oi. Tem um bem pequeno, um gato vivo. Caiu na marcha dos gatos. Legal. Olá, mano. Calma aí, eu quero... Eu quero pegar aquela coroa. Oh, como é que pega aquela coroa? Ah, eu posso voar. Vou pegar uma... Vou voar. Esse level tá muito difícil. O que eu posso fazer aqui?
jeito de eu fazer? Já sei. Eu vou levar essa caixa aqui. Aí, deu certo. E agora, o que eu faço? Não entendi. Ah, tá, entendi. Não! Eu não sei passar da... Espera e vai. Agora. Vai. Pula. Cai. Vai pra cá. Agora vem. Espera. Vai. Agora vem pra cá. E vai correr. Olha. Fazer tudo de novo.
Não! Galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado.